Bem, neste balanço do Banrisul, aqui na Caldas Júnior, na rua Caldas Júnior, centro de Porto Alegre, um bonito café da manhã para divulgar esses números fantásticos, 210 milhões de lucro em plena crise, num semestre. Tenho a grata satisfação de conversar com o secretário da Fazenda, Ricardo Engler. Satisfação de rever, Engler. Igualmente, Diego. Então, prazer de novo estar conversando contigo, com todo o teu público e para relatar exatamente isso. Eu acho que a destacar, né, do desempenho do banco, o que eu acho que a gente pode trazer como extremamente positivo? Primeiro que o banco, com uma carteira de 12 bilhões de reais, o que quer dizer isso? Quer dizer que o banco, nitidamente focado no nosso estado, empresta 12 bilhões de reais para a nossa economia. E neste semestre o banco fez operações, concedeu 10 bilhões de crédito, ou seja, praticamente quase toda a carteira do banco, a clientela do banco passou por aqui nesse semestre e o banco concedendo, quer dizer, em plena, no foco, digamos assim, da crise. Isso mostra a solidez do banco, mostra o cuidado que o banco tem, e mesmo assim, com toda essa crise, o banco, que teve um acréscimo de inadimplência nos primeiros meses desse semestre, já conseguiu reverter a curva com o trabalho. Então, isso mostra por que a gente tem o banco aqui atendendo, quer dizer, atuando de forma anticíclica, permitindo que a gente consiga manter os negócios aqui no nosso estado, que sem dúvida nenhuma ajuda as empresas, a sociedade, as pessoas a continuarem conseguindo fazer as coisas que elas querem fazer naquilo que depende de recursos. Engler, o que eu achei interessante, sobretudo quando nós entramos neste ano, quando começou a crise, mas quando entramos neste ano de crise, foi que imediatamente surgiu aquela coisa: bom, vai baixar a arrecadação, é natural, porque há um desaquecimento da economia, Rio Grande do Sul, estado exportador, aquilo tudo que nós sabemos, mas imediatamente o governo, tu viesse a pulpa dizer o seguinte: olha, nós temos um contingente aí que nós podemos trabalhar, mexer, né, para não permitir que o déficit zero, que se levou 30 anos para atingir, né, saia do prumo, que se perca essa conquista. Eu achei isso interessantíssimo e me parece que isso está sendo feito, né? Isso é o grande desafio que a gente tem, quer dizer, passado o primeiro semestre aí, é evidente que nós vamos ter uma queda de arrecadação neste ano, queda de arrecadação, e ao que interessa a nós, em relação àquilo que estava projetado no orçamento, que era o orçamento equilibrado. O que que a gente faz se tem queda de arrecadação? A gente tem que diminuir a despesa, sim, porque a gente não pode mais, porque não cumprir, não trazer a despesa para o tamanho da receita, quer dizer atrasar, quer dizer financiar, quer dizer tomar dinheiro emprestado. Então, a governadora disse muito claramente numa reunião que a gente teve agora no meio do mês de julho, o que que ela disse? Olha, nós temos o compromisso de manter o déficit zero, mas este ano nós temos dois compromissos. Nós temos o compromisso de manter o déficit zero, mas o segundo compromisso é de gastar tudo que se arrecada. Nós não estamos mirando superávit esse ano, é evidente, tem que se trabalhar isso, os volumes são muito grandes. A ideia é o quê? Que tudo aquilo que o Estado arrecade retorne para a sociedade sobre a forma de prestação de serviço, de obra, de remédio para quem precisa. Exatamente ajustar, nem superávit e nem déficit. E é isso que nós estamos trabalhando. A gente tem trabalhado, trabalhou forte, estamos concluindo uma rodada com todos os secretários, onde a gente está avaliando. Nós vamos ter que gastar menos, é claro. Se a receita for menor, nós vamos ter que gastar menos. Mas as famílias fazem isso, né? Todo mundo faz. Nós vamos tentar primeiro, e estamos fazendo um esforço forte no custeio, exatamente para não comprometer o investimento. E, eventualmente, se a gente tiver que postergar algum investimento, o que a gente faz? A gente faz o seguinte: o mundo não termina no dia 31 de dezembro. Nós temos o orçamento do ano que vem, se inicia a obra, se dá uma velocidade um pouco menor, vai se fazendo de tal sorte que o orçamento do ano que vem se tenha continuidade. É que nem aquela pessoa que está preparada para trocar de carro, contando que ia ter um aumento. Aí veio a crise e não recebeu o aumento. É bom, espera, não quer dizer que eu não queira mais ter que trocar de carro. Eu continuo querendo, só que eu vou ter que esperar o fim do ano em vez de março. Então, acho que se a gente trabalhar no Estado dessa forma, com responsabilidade, a gente vai continuar assim tendo ganhos. Cada vez tem mais fornecedores para o Estado. Nós tínhamos cerca de 40% das licitações que eram promovidas para a Selic em 2007 desertas. Significa que a gente abria um certame licitatório e não aparecia ninguém para fornecer para o Estado. Hoje esse número é 7%. Porque não recebiam, né?
recentemente, 13 meses de atraso. E outra coisa, e embutiam no preço o atraso do pagamento. É, essa é a segunda coisa que eu ia comentar, quer dizer, naquela época tinha 40% de terceiro, não aparecia, e depois que nós colocamos as contas em dia, nós estamos com em média 30% a menos de gasto. Por quê? A gente está conseguindo comprar mais porque está pagando. As empresas vêm disputar para participar do leilão do Estado. Agora nós estamos com 10 mil fornecedores. O Estado tinha menos de mil, chegou a ter menos de mil fornecedores cadastrados na Selic. Hoje nós estamos com 10 mil. Alguns dias se comemorou isso. Com toda a reformulada, com pregão eletrônico, com disputa de empresas querendo fornecer para o Estado. E isto é prestar serviço para a sociedade de forma correta, de forma positiva e cada vez melhor. Agora, às vezes dói dizer não, mas a gente tem que dizer um não para não ficar depois aquela enrolação. A gente não quer mais a fazenda, o tesoureiro protagonista do processo. O protagonista do processo com a sociedade são as secretarias que estão na ponta, que estão prestando serviço, é o brigadiano na rua, é o remédio na farmácia pública quando a pessoa necessitada precisa, e não lá na fazenda. Qual é a responsabilidade nossa? Quanto cada um tem para gastar? Definir isto. E gestão, ajudar todas as secretarias para que a gente consiga fazer cada vez mais com menos, que é o lema do nosso controle de gasto. Evidentemente que pelo lado da Receita tem se trabalhado muito, tentando reduzir sonegação, estamos avançando no mecanismo da substituição tributária, que não significa aumentar a carga tributária, mas sim fazer com que todo mundo pague o imposto. E nós temos um cuidado nesse sentido, não queremos, temos tido muito cuidado na questão da margem, porque eu acho que esse é um mecanismo que pode nos ajudar. Enfim, uma série de coisas que a gente tem trabalhado aí no dia a dia. Cumprimentos pelo trabalho, Engler. Obrigado. Prazer te rever. Tchau. Tchau. Este é o Opinião Livre de hoje, direto do Banrisul. Obrigado pelo prestígio, audiência, um abraço, tudo de bom para você.